Oi, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Tô muito feliz de voltar a gravar vlogs para vocês, principalmente agora, né, que eu quero compartilhar com vocês como é que tem andado a vida do lado de cá, como é que tá essa nova vida agora com meu filho nos braços, com o Timóteo. No dia que eu tô começando a gravar esse vlog, ele já fez um mês, ele tá com 5 semanas, na verdade. Então, eu não posso dizer que as coisas voltaram ao normal, porque a minha nova vida é a vida com um bebezinho agora, com uma nova pessoa aqui na nossa família e na nossa casa. Mas essa vida, né, depois de um mês aí, tem entrado num ritmo. Então, a gente tá começando a estruturar uma rotina. Eu sempre falo muito de rotina e planejamento aqui com vocês, e me encontrar nessa nova vida, numa rotina, nessa nova vida, tem sido algo que no começo meio que eu fiquei meio perdida, né, de tudo ser muito imprevisível, mas agora, como eu disse, as coisas têm entrado num ritmo. E eu quero conversar muito sobre isso com vocês, sobre novos ritmos, né? Então esse vlog vai ser bem de dia a dia com o Timóteo, mas também quero compartilhar como eu tenho estabelecido alguns pontos fixos na minha rotina, e a partir daí eu também tenho flexibilizado muita coisa, né? Por causa do meu filho, porque ele é um bebezinho ainda e ele também tá se situando no mundo. Eu espero que vocês gostem desse vlog. Nesse momento que ele tá aí com um pouquinho mais de 5 semanas, eu resolvi gravar esse vlog porque o segundo mês tem sido muito diferente do primeiro mês. Eu não tinha condições de gravar nada, né? Principalmente vlog no primeiro mês, porque o puerpério, né, que são aí os primeiros 3 meses, mas especialmente o primeiro mês aí da vida da mãe e do bebê, é cheio de emoções, de questões hormonais, de dificuldades e desafios, novidades. Então, eu não tinha tantas condições de gravar isso no primeiro mês, mas eu quero sim gravar um vídeo depois, mais no formato de conversa mesmo, conversando um pouquinho, falando um pouquinho sobre esses primeiros momentos, sobre todas essas emoções, flutuação de emoções. Eu acredito que compartilhar essas experiências pode encorajar outras mulheres que vão passar por essa fase, que estão passando por essa fase, porque ver esse tipo de vídeo me ajudou muito nesse primeiro mês. Mas agora as coisas estão bem melhores, emoções mais estabilizadas, hormônios estabilizados. Eu tô curtindo muito essa nova vida com o nosso filho e eu espero compartilhar um pouco de tudo isso, e também de coisas que vocês já conhecem, né? As leituras, a vida de dona de casa, de pessoa que trabalha em home office, né? Então espero compartilhar tudo isso com vocês nesse vlog. Oi, gente, tô aqui tomando o meu bom café da tarde, e parei aqui um pouquinho. Eu fui limpar a cozinha, varri, passei o pano na cozinha, limpar fogão, lavar louça. Então, separei esse tempo para fazer isso. Agora são 15 para as 4. Eu também coloquei umas roupas do Timóteo para lavar. Tinha que colocar algumas roupas de molho, porque roupa de recém-nascido mancha, que é uma beleza. E agora eu parei aqui para tomar café e logo depois eu vou trabalhar. Então, vou sentar ali com o meu computador para poder produzir aquilo que eu tenho que produzir, né, para os meus clientes. E assim a gente vai seguindo o dia. O Timóteo ainda tá na soneca. Ele costuma dormir bastante nas sonecas. As sonecas dele duram em torno de 2 horas e meia, então eu consigo fazer bastante coisa. Isso num cenário normal, quando ele não tá com nenhum desconforto, né? Que aí ele demora pra dormir. Na verdade, ele até demora a pegar no sono, mas quando ele pega no sono, ele dorme aí por volta de 2 horas e meia. Então eu consigo fazer bastante coisa enquanto ele dorme. Eu só tenho que ser bem mais intencional no meu tempo, né? Então não posso ficar perdendo tempo, não posso ficar muito tempo à toa. Então vou terminar de comer aqui e vou lá focar no meu trabalho para ver se eu consigo fazer o que eu preciso, o que eu pretendo fazer hoje, enquanto, né, ele ainda tá nessa soneca. Inclusive, por falar em café e comida, eu quero depois fazer um vlog bem focado em alimentação para conversar sobre isso com vocês, porque a demanda calórica e de nutrientes também no puerpério, na amamentação,
é muito grande. Gente, eu tô comendo igual um atleta. Eu já tive consulta com a minha nutricionista, a Priscila, e uma mãe nutricionista. Ela é maravilhosa, bem focada nessa questão materno-infantil. E aí eu quero compartilhar um pouquinho disso com vocês, porque minha dieta mudou, na verdade, aumentou assim em várias calorias e nutrientes. E aí eu quero mostrar um pouquinho desse processo. E aí, gente, tô aqui de volta, mais um dia. Eu tava aqui trabalhando, o dia já começou por aqui. O Timóteo acordou aí por volta das 6 da manhã, e aí eu amamentei ele, a gente trocou a fralda, e aí depois ele voltou a dormir para fazer a primeira soneca da manhã. Ele dormiu, era umas 7h30 mais ou menos, agora são 9h15. Talvez ele chique aí até as 10. Ele tá resmungando ali no berço, mas ele faz isso enquanto dorme. Então, eu não pego ele nos primeiros resmunguinhos. Eu espero ele se acalmar. Ele tem se acalmado sozinho e aí ele volta a dormir. Isso aí já vai criando uma certa autonomia do sono, né, dele, e faz com que as sonecas durem mais e até faz com que durante a noite ele consiga se acalmar sozinho e esticar e dormir bastante. Ele tem dormido aí quase 7 horas por noite, às vezes mais. Na verdade, hoje ele dormiu mais do que isso, ele dormiu 7 horas e um pouquinho. Enfim, comecei aqui o meu dia, já comecei a trabalhar, já me arrumei. E aí, queria falar um pouquinho com vocês sobre rotina. Vim aqui para a sala para conversar melhor com vocês. Nessa fase, né, do puerpério, aí são os primeiros 3 meses, né, mas o que pega mesmo, o que pega mais, assim, o mais difícil, eu acredito que é o primeiro mês mesmo. Todo mundo diz que a rotina é um caos, que não adianta você tentar fazer nada, que se você conseguir escovar os dentes, isso já é um luxo, e de fato, tem dias bem caóticos, né, mas eu tava até conversando com o pessoal lá do Instagram. Se a gente abraça essa narrativa do caos e do desespero, isso não vai ajudar em absolutamente nada, mesmo que a gente esteja vivendo caos e momentos de desespero, como eu vivi no primeiro mês, por exemplo. Mas essa narrativa não ajuda em nada. E eu falo, tô falando de rotina, falando isso, né, para linkar com a questão da rotina, por quê? Porque desde o início eu coloquei como meta, eu fiz até um planejamento, meu planejamento de agosto, que foi o mês que ele nasceu, não tinha nada muito mirabolante, mas eu coloquei lá como meta acordar e tomar banho todos os dias, se possível de manhã, tirar o pijama, escovar os dentes, lavar o rosto, né? Colocar uma roupa decente, ficar minimamente apresentável. Eu não coloquei, por exemplo, me maquiar como algo para eu fazer todos os dias, mas agora eu tô maquiada, por exemplo. Mas eu coloquei pequenas coisas, né? Tirar o pijama, fazer meu devocional todos os dias. Então, isso foram pequenas coisas fixas na minha rotina que eu tentava fazer todos os dias. E deu certo, gente. Na maioria das vezes eu conseguia fazer muito mais do que isso. Por que que eu digo isso? À medida que o tempo foi passando e que as coisas com o Timóteo foram, né, e estão tomando mais ou menos um ritmo, eu tenho adicionado mais elementos, mais atividades fixas na minha rotina. Porque se a gente fica só nesse negócio de, ah, vou jogar tudo pro ar porque é tudo caótico mesmo, aí é que a gente não consegue fazer nada. Então, esse equilíbrio entre a flexibilidade que ter um recém-nascido em casa demanda de mim, né? Então, eu preciso ser flexível, não posso, né, marcar e horário certinho para tudo. Mas eu preciso ter esse equilíbrio entre a flexibilidade e a rigidez de uma rotina. Então, colocar esses pontos fixos na minha rotina tem me ajudado mentalmente, né, para eu não estar nessa sensação de caos constante, de incerteza, porque quando a gente não tem uma rotina previsível, as crianças precisam muito de previsibilidade na rotina, né? E a gente também precisa dessa previsibilidade. E quando a gente não tem nada fixo, certo, que a gente vai tentar fazer durante o dia, isso causa muita ansiedade, né? Quando a gente não faz a menor ideia do que a gente vai fazer.
Então, aos poucos, eu tenho adicionado outros elementos fixos à minha rotina. Então, agora eu já estou me maquiando, né? Agora, eu sempre tive um horário, né? Tenho procurado trabalhar. Eu tenho que trabalhar todos os dias, porque são coisas que eu preciso fazer, né? Eu preciso entregar. O meu trabalho, não tive licença maternidade, né? Acabou que eu me preparei para isso, mas por causa de alguns imprevistos, eu não tive licença maternidade. Comecei a trabalhar no dia que eu cheguei em casa, né? Da maternidade. Mas enfim. Então eu tenho procurado, por exemplo, ler todos os dias, incluir aí um momento de 15 minutos de leitura no meu dia a dia, até nas atividades de casa, né? No começo eu também não me cobrava para fazer muita coisa fixa, mas agora eu voltei aos meus hábitos de dormir com a louça limpa, de tentar dar uma geral na casa, né? Sair colocando as coisas no lugar todos os dias no final do dia, agora no começo do dia também, porque à noite a gente vai bagunçando muita coisa assim no quarto, né? Com o bebê, e aí de manhã, né? Tirar todas as fraldas que foram usadas, colocar roupa suja para lavar. Então, essas rotinas estão voltando à minha vida, né? Aos poucos eu vou adicionando esses elementos fixos que fazem parte da minha rotina e que vão, numa nova configuração, continuar fazendo parte da minha rotina. Um dos próximos passos, por exemplo, que eu quero inserir na minha rotina é o exercício físico. Eu não quero, né, pensar que, ah, porque agora eu sou mãe, eu tenho um bebê pequeno, eu nunca mais vou conseguir voltar a me exercitar, né? Na gravidez, eu comecei a fazer exercício regularmente, não era uma coisa que eu fazia antes, mas na gravidez eu voltei e eu não quero parar. Eu não vou, fazer uma transição brusca. Tipo, eu acredito que eu não vou conseguir ir para a academia, nesse momento, né? O Pedro vai voltar a ir para a academia, para ele vai ser mais tranquilo. Mas eu acredito que eu não vou conseguir sair de casa para me exercitar, porque tem o tempo de deslocamento, eu vou a pé, aí tem o tempo que eu vou ficar lá, tem o tempo de voltar. É um tempo muito grande, então para mim vai ser mais fácil fazer ali, começar com 20 minutos de exercício, 15 minutos de exercício em casa, né? Hoje, quando eu penso assim, ah, vou separar esse tempo para me exercitar, na minha cabeça eu não tenho tempo para isso, mas eu vou deixar aí as coisas andando. Essas novas atividades que eu estou inserindo se solidificarem, né, na minha rotina, e aí depois um próximo passo é adicionar aí o exercício físico. Agora, por exemplo, eu estou focando em restabelecer a minha alimentação. Então, estou fazendo uma coisa por vez, mas estou sim perseguindo, mirando ali uma rotina ideal para a nossa nova configuração aqui de família. E eu espero continuar compartilhando isso com vocês nos próximos vlogs.
Oi, gente, tudo bem? Eu tô aqui, ó, fim de dia, na verdade são quase 7 horas, então não tá bem no fim. E estou só o caco. E pior que eu não posso nem dizer que é privação de sono, porque a gente tem dormido bem, assim, principalmente de noite, né? Claro, a gente não passa o dia dormindo. Então a gente tem dormido bem de noite, mas eu tô cansada. Eu acredito que é muito uma questão nutricional, sabe? Eu preciso me organizar para voltar a comer certinho. Eu tenho um plano alimentar novo, não sei se eu já comentei nesse vlog. Hoje a gente saiu, a gente foi no mercantil, né, no supermercado, comprar umas coisas que estavam faltando em casa. Eu preciso me organizar para poder me alimentar melhor. Eu não vou nem dizer para voltar a me alimentar como antes, porque na verdade nesse período de amamentação a gente precisa comer mais e comer alimentos assim nutricionalmente densos, sabe? Não ficar comendo caloria vazia, que é o que eu tenho feito em muitos dias. E também tem o lance de que de noite às vezes eu tô cansada e eu como qualquer coisa assim, coisa muito distante do que eu deveria comer, né? Até em questão de calorias mesmo, e acabo indo dormir. Às vezes eu vou dormir sem comer também, sem jantar, porque eu prefiro ir dormir. Mas eu sei que isso não é uma boa escolha, porque eu preciso estar bem, meu corpo precisa estar bem alimentado para eu poder continuar amamentando, né? Porque, gente, olha, parece que sua vida, seus nutrientes, tudo vai indo junto com o leite, sabe? Então eu preciso voltar a me preocupar com isso, porque assim, eu tô bem cansada. Hoje foi um dia que não foi cansativo, não teve nada assim, ó, super diferente. O Timóteo deu trabalho para dormir uma vez ou outra, numa soneca ou outra, mas ele tá ali dormindo, fazendo a última soneca do dia. É mais porque o meu corpo mesmo que tá precisando ser melhor nutrido. Mas aí estamos aqui em fim de dia, né? Rotina de fim de dia. Eu queria, gente, comentar com vocês, falar um pouquinho com vocês, depois de já ter falado aqui vários minutos, né? Sobre as minhas leituras e também sobre o meu momento devocional. Eu ia falar, tentar conversar com vocês sobre isso de manhã, enquanto eu faço devocional, um pouquinho depois disso, para mostrar para vocês como eu tô fazendo. Mas caso eu não consiga mostrar ainda nesse vlog, eu quero bater um papo com vocês sobre isso. Por quê? Eu sabia que minha rotina devocional ia mudar, mas eu também não abracei aquela ideia, de novo, aquela ideia do caos que eu já comentei com vocês. Não abracei aquela ideia de que, olha, eu nunca mais vou conseguir ler minha Bíblia. Então, eu tô fazendo meu devocional todos os dias, só que agora eu não tô mais escrevendo, não tô mais fazendo anotação, marcação na Bíblia. Eu espero que isso volte para a minha vida, que isso seja uma realidade novamente mais para frente. Mas por enquanto eu tô focando em ler a Bíblia. E o que eu tenho feito é ler repetidamente os mesmos livros. Então, no primeiro mês do Timóteo, que foi mês passado, eu acho que eu li e reli Efésios, assim, nossa, umas 4, 5 vezes, sabe? Porque todo dia eu lia um trecho pequeno, lia e relia, lia e relia. Porque como eu não tô conseguindo anotar, grifar, para poder assimilar melhor as coisas, para poder organizar as minhas ideias sobre o texto bíblico, eu tenho lido repetidamente, porque isso é uma forma, né, de assimilar bem também. Então, é uma outra forma. Então, eu queria dizer para vocês que, porque assim, eu digo especificamente sobre essa questão do devocional, eu vou falar de leituras também, porque muita gente estava nessa expectativa de, olha, será que tu vai conseguir ler, continuar lendo quando tu for mãe, né? Então, essa é uma questão aqui que eu quero continuar trazendo para compartilhar e mostrar aqui para vocês. Então eu sabia que as coisas iam mudar, só que eu não posso ter aquela mente do tudo ou nada. Ou eu faço meu devocional como eu fazia antigamente, ou não faço devocional. Eu preciso adaptar e achar um novo jeito de continuar fazendo isso nesse momento em que eu estou agora, porque a minha realidade é essa, a minha circunstância é essa. Então eu estou fazendo devocional dessa forma, focando em leituras repetidas. Às vezes eu leio ali 10 versículos, às vezes eu leio um pouquinho mais, um pouquinho menos. Não chego a ler nem um capítulo por dia, muitas vezes. Às vezes, na primeira mamada do Timóteo, ou ali pelas 5 da manhã, ou então quando ele acorda mais para as 7 mesmo, eu já leio uma vez o trecho que eu selecionei, né? Agora eu tô lendo João, o Evangelho de João. Então, às vezes eu já leio uma vez, aí no café da manhã eu leio outra vez, às vezes no final do dia eu leio o mesmo texto outra vez, e assim, né, eu vou me alimentando da palavra, mesmo nesse momento em que a vida está mudando. E também estou fazendo isso com as leituras. Eu acredito que eu já comentei aqui com vocês, que eu coloquei lá no meu planner, ler 15 minutos todos os dias. E o livro que eu tô lendo é esse aqui, O Morrer de Tanto Viver, do Nathan David Wilson. A gente já tem resenha dele aqui no canal.
Eu queria ler uma coisa, gente, alegre. Não apenas um livro. Muita gente me indicou vários livros sobre maternidade. E eu não queria ler um livro, eu li um livro sobre maternidade, que foi o Maternidade Ordinária, da Prisca Lessa. Quero comentar esse livro com vocês mais pra frente. Mas agora, né, passado esse primeiro mês, eu queria ler uma coisa alegre. Eu não queria ler um livro que ficasse reforçando escuridão, dificuldade, tristeza. Não, né? Que eu ficasse assim, chafurdando na lama. Eu queria uma coisa alegre, que me desse assim, um olhar pra vida. Deslumbrado mesmo, mesmo em meio aos dias difíceis, focando nas pequenas alegrias, nos dias alegres, que, gente, meu canal é sobre isso, né? É sobre isso mesmo. E o Morrer de Tanto Viver é bem isso, sabe? É um livro meio autobiográfico, o autor vai falando um pouco da visão de mundo dele, vai contando histórias da vida dele e da família dele. Eu vou deixar o link, aqui nos cards para vocês conferirem. E tô gostando demais. Eu tô lendo aqui no livro físico, mas tô avançando no Kindle. Então, tô fazendo essa leitura mesclada aí. Quando eu tô aqui fora, né? Não tô no quarto dele, eu leio no livro. E quando eu vou dormir, eu leio no Kindle, que a gente tá dormindo no quarto do Timóteo, né? E aí tem sido maravilhoso, tem sido um livro assim, divertido, que dá vontade de continuar lendo, que me encoraja, né? Que até quando fala dos perrengues da vida, ele diz muito que é isso mesmo, assim, que nesse lado da eternidade a nossa vida tem perrengue e tem problema. E ele diz assim, né? A gente tem duas atitudes diante de problemas, né? Independente do problema, grande ou pequeno. A gente pode fazer como a mulher de Jó, que diz: amaldiçoa o teu Deus e morre. E a gente, uma outra atitude, né? É a atitude de Jó. O Senhor deu, o Senhor tomou, bendito seja o nome do Senhor. E ele diz que essas duas atitudes podem se manifestar de várias maneiras na nossa vida, né? A atitude da mulher de Jó, a gente pode manifestar uma atitude assim, reclamando, murmurando, quando a gente só vive se maldizendo. E a gente manifesta uma atitude como a de Jó quando a gente se alegra, quando a gente ri, sabe? Ele fala muito de rir assim na cara do problema, sabe? Mas não é um livro leviano, gente. Ele não trata as dificuldades da vida, de maneira leviana, né? Tenho gostado bastante. É uma releitura, não sei se eu mencionei, é uma releitura. Vou deixar o link aí para resenha, aí com vocês. E é assim que eu tenho seguido a minha vida aqui de leitora, né? Devagarzinho, quero voltar a ler até mais do que eu li, porque eu quero usar o meu tempo melhor. Mas a gente vai aí fazendo as coisas devagar, retomando as coisas nessa nova vida.